Você sabia que os implantes dentários podem sofrer fratura? É isso mesmo, eles podem fraturar. Olha só esse caso aqui, ó. O paciente veio me procurar porque tinha perdido a prótese apoiada sobre o implante. Tirei uma radiografia e constatei que o parafuso estava fraturado no interior do implante. Imagina, que dificuldade. Isso pode ocorrer por vários motivos. Um fator principal é o bruxismo. O paciente então tem aquele apertamento ou ranger dos dentes que causa uma fadiga no implante. É a mesma coisa que você pegar um vergalhão e começar a torcer várias vezes, um vergalhão, várias vezes. Uma hora vai fadigar e vai fraturar aquele vergalhão. O mesmo ocorre com o parafuso que une a prótese com o implante. E graças a Deus a gente conseguiu remover esse fragmento, conseguimos fazer uma nova prótese para esse paciente e teve sucesso. Mas nem sempre isso ocorre, às vezes pode perder o próprio implante.